está no Senhor. Tudo que eu perdi com medo de tentar no dia eu sou o contrário do Gilberto Gil. Eu já tudo acreditar, mas eu jamais consegui a mim mesmo enganar. É, aqui tem o falar, quando é... É que eu já vi tanta gente se endividar, devendo a vida a si mesmo. O destino é juiz, ele vai. Nada nesse mundo vai poder te salvar.